Hoje, a maior parte, grande maioria, 90%, mais de 95% do algodão sai dos grandes produtores no Brasil. Uma fazenda como esta aqui, nós estamos na Fazenda Planalto, moram cerca de 400 pessoas, entre funcionários, esposas, filhos. O grande desafio é fazer com que o produtor possa ser treinado, incentivado a melhorar as suas práticas de produção. Para hoje, assim como para o futuro, o desafio é produzir com sustentabilidade. Eu brinco às vezes com o pessoal que sustentabilidade não é nada esotérico. Sustentabilidade é uma coisa que você pode medir, que você possa gerenciar, né? Sobre os três pilares, né? O ambiental, o econômico e o social. Quando você quer ser sustentável, você tem que medir isso e levar isso de uma forma equilibrada no processo. Todo desejo do produtor rural é gastar menos defensivo agrícola, é ter uma proteção boa, é reduzir, mas não comprometendo a produtividade. No Brasil, dado aos custos muito altos para se produzir algodão, qualquer coisa, se você não for grande produtor ou larga em escala, você tem dificuldade em sobreviver. Como produtores, alguns nichos, algumas localidades que têm pequenos produtores produzindo no modelo de familiar. E que seria lamentável se desaparecesse. Sou Zé Brasil, hoje eu resido aqui no município de Catuti e sou trabalhador na produção de algodão, né? Desde quando eu conheço por gente de trabalho de lavoura, a gente já tem esse trabalho com algodão, né? Teve uma época de muito sofrimento para a gente aí, porque a gente plantava e não poderia colher, porque o inseto que apareceu prejudicou tanto, né, que a gente não sabia conviver com ele. Aí uns começou a ir embora e tudo, aí uns partiu daqui que me via da lavoura, né, tocava a roça, mas a dificuldade estava tanto que eles achou que não dava para sobreviver aqui. Trabalho sem... Um diz o outro, sem apuração, sem fazer as coisas assim, conforme a gente está fazendo hoje, né? Não tinha aquela organização, né? Assim, de pessoas, né, que foi intoxicado, já teve vários casos, né, de pessoa ter problema com veneno, né? De sobreusar e causar problema, né? Ter que ir para o médico. E através dessa BCI, que é o conhecimento, a gente aprendeu muito sobre o manejo mais de defensivo, né, que a gente usa na lavoura para não estar prejudicando, sobre o manejo de cuidado com a terra, preparo de sol, essas coisas tudo, né? E aí veio mais esse órgão aí que é a BCI, que está nos ajudando, estão nos orientando, né, a forma de você trabalhar bem. Se proteger bem, né? Se proteger o meio ambiente, que é a natureza, né? Essa forma aí foi muito interessante para a gente, que a gente está, um diz o outro, cada dia aprendendo mais, né? Mudou muito, né? Que a gente está procurando se conscientizar mais e evitar aquilo que acaba sendo um problema para interferir na vida da pessoa, né, na saúde da gente, e tanto no meio ambiente. Então a gente tentamos estar protegendo de maneira geral, né, os bichos também.
sustentabilidade? Eu acho que, para mim, é sustentabilidade é conhecimento e sustentar a vida da gente, né? Família. Antes de a gente chegar ao ponto de falar nós estamos completo, eu acho que a gente precisa de muita coisa ainda, né? Desse apoio que a gente vem tendo aí. Se fosse da minha, fosse eu que resolvesse, né? Eu acho que precisava da gente ter um pouco mais de atenção nos produtores, que somos a nação que sustenta o mundo todo, né?